fall in love? Why shouldn't we fall in love? Our hearts are made of it. Let's take a chance. Why be afraid of it? Let's close our eyes. Outono em Nova York. Little we know of it, still we can try to make a go of it. We might have been it for each other to be or not to be. Let our hearts discover. Let's fall in love. Why shouldn't we fall in love? Now is the time for it while we are young. Let's fall in love. We might have been made for each other. To be or not to be. Let our hearts discover. Let's fall in love. Tudo bem? Segunda, vou mandar consertar meu radar. Moram em Nova York? Vamos. Eu moro. Menina, até que enfim não vi você chegando. Meu Deus, você não toma jeito. Aquela mulher está grávida de 6 meses. Foi por isso que eu paquerei a moça, para alegrar o dia dela, para ela se sentir bem. Foi por isso. Ah, então foi por compaixão, não é? Estou desenvolvendo esse lado. Ótimo. Mas e a outra mulher? Era cega. Cega? É. Cega de amor. Vamos dar uma volta, vamos. Não. Está com medo de ter uma distensão? Não. Vamos dar um passeio no lago. Vai ser legal. Eu não posso. Estou terminando com você. Então termine no barco. Não. Anda.